Bom, pessoal, a gente começa então a sessão de entrevistas aqui neste especial do Brasil Promotion com o Auli De Vito, que é o CEO, o diretor da Forma Promocional, que é a grande idealizadora e realizadora do Brasil Promotion. Auli, nesse tempo de crise, acho que é uma pergunta inevitável, como foi realizar o Brasil Promotion? E acho que é importante a gente falar aqui nos momentos de crise que os eventos são importantes, né? Como foi essa realização? Bom, realizar um evento desse porte é sempre um desafio, né? Você tem que se dedicar de corpo e alma para trazer não só os expositores, mas para trazer inovações. Não adianta você trazer um montão de coisas que o mercado já conhece. Então, um grande esforço dos promotores em geral é trazer inovação, trazer novidade. E isso é difícil, principalmente numa época de restrição orçamentária, isso é mais desafiador. Então, foi um ano que a gente ralou bastante aí para conseguir viabilizar e trazer esse público para cá. Você sabe que são mais de 240 estandes, então é um grupo bastante expressivo de expositores e fazer isso acontecer não é fácil, não. E quando você falou até de novidades, a gente viu ampliando muito a área de merchandising, de retail, né? E como que, o que você viu de mais novo, assim, você que conhece a feira como um todo, o que tem de grandes novidades? Olha, tem várias coisas. Uma das coisas que eu acho que as empresas têm buscado cada vez mais integrar o consumidor na experiência. Então, eles querem envolver o consumidor na experiência. Então, tem aquele papel digital, não sei se você chegou a ver. Papel digital, você toca com o dedo o papel e ele provoca um som. Então, tem lá uma bateria, você toca o seu dedinho lá e ela emite um som. E acho muito legal, acho que é gostoso, interativo. Os games, que também é uma área que cresce bastante, a parte de advergames, eles têm a possibilidade agora de você, ao se aproximar do equipamento para jogar, ele tira uma foto sua e a tua foto participa do jogo. Então você passa a ser um personagem do jogo. E isso é muito bacana porque te envolve emocionalmente mais profundamente. E o que as empresas buscam hoje é envolver o consumidor emocionalmente, né? Com as suas marcas, com as suas ideias, com os seus conceitos. Então, todos os equipamentos que voltam a sua atenção para esse lado, eles têm uma receptividade muito grande, né? Uma das outras coisas que a gente sempre espera é a parte da cenografia da entrada, né? Do tema, né? O ano passado um tema bacana, de Alice, feito por vocês. E esse ano um tema diferente, que é o Op Art. A gente pôde mostrar no início toda a entrada. Da onde veio a ideia de fazer isso? E ficou muito bem executado, ficou muito bacana a interação, né, do som com a imagem. Vocês foram buscar lá de fora? Conta um pouco sobre isso. Não, nós tivemos uma exposição do Escher no Ibirapuera, né? Não sei se foi no fim do ano passado ou no começo desse ano. E aí eu fiquei muito entusiasmado com o projeto visual que ele trabalhava e comecei a pesquisar mais, envolvi as agências que nos assessoram para que buscassem também mais informação e começamos a desenhar em conjunto um projeto inovador. E foi isso que a gente montou na cenografia. Ele é um projeto diferenciado na medida em que ele não só tem uma parte cenográfica com esses elementos do Op Art, mas também uma interatividade de som com imagem, com um equipamento que se chama Teremini. É um equipamento já que existe há muitos anos, mas pouquíssimo conhecido no Brasil. E esse equipamento você pode interagir com ele e ele emite sons. Esses sons são esses sons meio esotéricos, sabe? Mas ele propicia interagir com a imagem. Então nós fizemos uma área de projeção mapeada e à medida em que você interage com esse equipamento, as imagens que estão nessa máscara projetada vão se alterando e criando uma interatividade com o público visitante, que é muito divertido e muito gostoso também. A gente viu, é muito diferente, eu falei, é uma coisa que acho que todo mundo espera, essa entrada da feira. Para a gente finalizar, queria novamente agradecer o espaço. Para nós aqui do ABC da Comunicação é muito importante a gente poder divulgar isso para as agências do ABC. A gente sabe que aqui temos muitos expositores do ABC, né, que são fornecedores, e para nós é muito importante ter esse espaço
para que a gente possa levar um pouco dessa informação do Live Marketing Retail para as agências profissionais de lá. E como eu te disse, no dia 15 de setembro nós temos o prêmio ABC da Comunicação e você foi escolhido pelas agências do ABC para ganhar um prêmio, que é o prêmio de Conexão Brasil ABC, que é o prêmio que a gente oferece ao profissional de outra região que abriu espaço para as empresas do ABC. E, então, quero muito te ver lá no dia 15 de setembro, para nós é muito importante a tua presença lá. E eu queria perguntar, como você vê isso, né? As empresas do ABC, hoje nós tivemos aqui algumas agências do ABC visitando a gente, essa integração também é importante, né, da nossa região com São Paulo, apesar de tão próximo, tão diferente. Dizem aí que o ABC é a bola da vez, não é isso? A gente está tentando fazer com que ela cresça um pouco mais, né? Não, é que tem ótimos profissionais, ótimas agências lá que estão despontando cada vez no mercado nacional, cada vez mais no mercado nacional. E eu me sinto muito honrado de estar recebendo esse prêmio e vou estar lá no dia 15, com certeza, para homenagear esse grupo de profissionais também que representa uma área importante no nosso mercado. Bom, quero agradecer o Auli, dizer que a gente vai fazer uma cobertura muito especial, são quase 10 vídeos por dia pelo Inverso TV, além do nosso programa de uma hora na TV Mais ABC. O diretor da nossa emissora, o Carlos Carreiras, pediu para que eu transmitisse um abraço para você, para ele também é muito importante. Ele também está abrindo um espaço muito grande de uma hora semanal para a gente falar sobre marketing e comunicação. Eu quero te levar um dia lá no estúdio. Obrigado, viu, Auli? Vai ser um prazer estar com vocês e agradeço o privilégio de estar aqui. E a gente continua nesse especial do Brasil Promotion para o programa ABC da Comunicação na TV Mais ABC.